fazer uma grande conta, vai com vocês. No vídeo de hoje eu estou aqui com essa vasilha, gente, tá tampando, eu tô aqui com essa vasilha, gente, que hoje... Esse aqui, gente, é uma slime, olha, que eu fiz. E no vídeo de hoje, ó, como que ela tá, gente, até rachou a vasilha, olha aqui, gente. Ai, aqui, gente, como é que esse slime tá, gente? Eu não gosto de slime assim, gente, olha como que ela tá. Olha como que ela tá, gente, olha aqui. Está muito ruim, gente, mas ela não sujou, ela não tá nada, olha. Ela não tá nada. Então, gente, tem 1% dela não ficar... Tem 1% dela não ficar ruim e 99% dela ficar boa. Então, gente, hoje eu vou tentar arrumar ela com vocês. Então, se vocês querem... Olha, gente, deixa eu... Se vocês querem ver, não saia daí, vem! Se vocês querem ver, não saia daí, vem! Gente, agora, gente, eu vou ter que arrumar, né? Já bem lá atrás, lugar pra colocar. Gente, essa cadeira que eu vou ficar aqui mesmo, gente. Vocês vão... Ai, vocês só vão ver aqui, tá? Gente, primeiro, gente, eu vou ter que virar essa aqui, tirar aqui, né? Pretinho. Já tirei, gente. Agora bora lá. Aqui, gente. Pode ver só aí embaixo, gente. Olha, não vou deixar vocês aqui, não. Aqui, gente, tá bem ruim, olha aqui. Ai, é bem grosso. Tá muito ruim, ó. Tá super ruim. Então, bora lá comigo, gente, desmolecer ela. Bora aqui, limpa aqui tudo, né? Olha, bora a gente lançar um pouquinho. E a gente, pra desmolecer ela, tem que usar o quê? O essencial, que é a pasta de dente. Olha, daqui a pouco eu volto, galerinha. Gente, e a pasta de dente, gente, que eu vou usar? E a pasta de dente, gente, que eu vou usar é essa pasta aqui, ó. Essa pasta aqui, gente, que eu vou usar. Aqui. Que é o sorriso, a pasta do sorriso. Gente, deixa eu ver se assim fica melhor por aqui. Fica? Deixa eu ver se em pé fica melhor pra vocês verem. Não, gente, não fica nada melhor. Então, bora arrumar. Gente, olha. É a pasta de sorriso. Então, bora usar esta pasta, gente, para esmolecer ela. Pode ser qualquer pasta que você tiver em casa, gente. Só que eu vou usar essa daqui. Porque é a única que eu tenho em casa, né? Então, gente, eu vou abrir bem a slime, né? E aí também a gente tem o cheirinho. Muito bom. Bem, gente, não pode colocar muito, porque vai que fica muito molengo. E, gente, se ficar muito molengo, slime molenga não ativa com ativador. Aqui, gente, agora. Só slime feio. Gente, acho que eu coloquei muito, gente. Eu tentando voltar. Não tem como voltar, gente. Só que eu coloquei muito. Olha aqui. Olha aqui, gente. Tanto que eu coloquei. Ó, gente, eu vou diminuir isso, tá? Porque é muito. É muito, gente. É muito. Eu acho que eu vou lavar, gente. Daqui a pouco eu volto. Se você não puder gastar sua pasta, pode colocar espuma de barbear, que dá muito bom, tá, gente? Bora lá misturar agora. Eu tenho raiva de mexer com a mão, gente, que dá gastura. Fica depois. Ele mistura essa mão todinha. Só que, né, gente, quem tá fazendo slime é assim mesmo. Ó, gente, ó. Será que isso aqui tá... não esteja sujo, né, gente? Olha, já começou a ficar melhor. Bora levar pro galimpo agora e bora. Gente, galimpo, bora. Essa pasta, né? Daqui, misturar toda essa pasta pra entrar na slime. Ó, gente, já tá entrando. Ó, gente, já tá entrando já. Gente, essa slime, lembrando pra vocês, gente, que essa slime tá muito feia, tá, gente? E eu não vou fazer outra. Ai, gente, eu acho que essa slime aqui, né? Se não der pra voltar, mesmo assim eu vou postar. Gente, acho que eu vou ter que jogar ela fora. Duvido que ativa. Eu duvido que fica de novo boa. Olha que gente, do jeito que tá ainda.
tirando toda a parte de dente, gente. Eu acho que eu coloquei muito pouco. Ó, gente, olha, tá melhorando. Mais pouquinho. Aquela lá eu podia ter deixado, gente. Gastei a tua. A gente caiu no chão. O que, menino? O que você tá fazendo com isso? Gente, meu irmão. Isso aqui, se não ativar, gente, já deu errado. Eu passei aqui. Aqui, gente, acho que isso aqui não vai ativar. Acho que isso aqui não funciona, não. Se funcionar, depois você vai ficar mole igual uma bosta de galinha. Gente, tá liso. Deu aqui, meu irmão. Muito liso, gente. Acho que eu acabei com esse slime, gente, de uma vez aqui. Uhum. Já era slime, gente. Que esse slime não deu certo. Gente, não sei porquê, gente. Não sei porquê não tá dando certo. Acho que é só nas compradas que deu certo, sei lá. Eu lembro que eu já fiz uma que ela tava ficando dura e já passei na. Já passei aqui, funcionou? Acho que esse aqui não vai ativar, mesmo não. Já era, gente. Só que eu vou deixar ela guardada, gente. Por quê? Talvez se deixar ela de uma vez, tinha como de consertar ela. Aqui, gente, a cola gastada à toa, né? Olha aqui. Acho que eu passei a cola, a pasta de dente pra ficar, olha, ficou mais dura. Será que eu coloco um pouco de água? Não vai, não? Tô caçando aqui, gente, a raminha de água. Gente, deixa eu ver. Pra ver se eu... Tá até brilhosa. Gente, agora que o slime deu certo mesmo. Caiu no chão, gente. Gente, eu não... Ele vai dar pausar? Não. Não quero pausar. Gente, acho que vai dar certo agora, hein? Coloquei água. E a água tá se misturando com a parte de dentro. Eu quero esse meu, tá? Eu quero esse meu. Uhum. Tá? Ah, gente, doía. Desculpa, tá, gente? É a porta. Pode ser coisa. Agora abriu. Ó, gente, olha. Aqui. Tá mais ou menos, gente. Não foi a parte de dente que ajudou, não. Foi a água com a parte de dente. Forma um belo casal. Ó, gente, olha. Se você não estiver ativando, gente, se a sua não estiver melhorando, coloca água, gente. Água. Água conserta tudo. Água conserta nossos rins. Conserta tudo. Até slime. Eu nem sabia que a água consertava slime. Quer dizer, piorava. Fazia ficar muito mole. Ó, gente, olha. Se depois não estiver esticando, gente, você coloca um pouquinho de água bicarbonato. Água boricada, até aí volta a esticar. Pode ser, né? Funcionando. Eu fiz esse slime escondido de minha mãe, tá, gente? Que minha mãe não gosta de slime. Muito ótima, gente.
depois, gente, lembrando que eu tenho que limpar isso aqui todinho, tá, gente? Senão minha avó me mata. Minha avó gosta de brincar disso aqui. Deus eterno, tantas bênçãos, pode a minha vida enxergar. Bora lá. Ativa, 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 Islaminha. Ativa, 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 Islaminha. Essa é minha música pra fazer slime, tá, gente? Vocês veem que é água de verdade aqui, gente, ó. Não é ativador, tá, gente? Foi ativa, que ela vai voltar normal. Mas não é ativador. Ah, gente! Credo, gente, é água mesmo. Não é ativador. Se vocês não acreditam que água ativa slime, ai, gente, que susto. Se vocês não acreditam que água ativa slime, acredita agora, tá? Água, sabão ativa slime. O ativador comprado também ativa, né? Óbvio. Água e pasta de dente ativa slime. Mas o que mesmo? Água e sal ativa slime. Água e sal fervendo ativa slime. Água e cola ativa. Só que né, a cola já vai usar no slime. Por que você vai querer testar? Vai que dá errado, né? Comigo já deu errado 2 vezes. Só deu certo uma vez. Não sei por quê. Acho que é por causa da temperatura do dia. Tem que estar bem quente. O dia que eu fiz estava de 40 graus. E no outro dia, nos 2 dias que deu errado, um tava 30 e o outro tava 22. Eu fiz esses dias, gente. Por isso que eu lembro. O de sal eu fiz quando tava pro slime. Não, deu certo, na verdade foi, não deu certo. Deu certo. O que não deu certo é o água com... É o água com açúcar que eles falam, mas não ativa slime, que a gente só vai grudar mais o slime nas coisas. Se vocês quiserem fazer aquela slime para grudar no cabelo da amiga, para fazer trollagem com a sua inimiga, com sua amiga, usa cola que ela gruda todinha, só que depois sai. Eu gosto que sai do cabelo da Jéssica. Cabelo do grupo da Jéssica Souza. Mosquitada, gente. Sai, mosquitada! Olha, começou a grudar na mão já. Só que isso aqui não gruda não, tá, gente? Se não quiser que gruda também. Ou você quer mole mais ou menos, ou duro mais ou menos. Prefiro mole mais ou menos. Porque duro, que fica quebrando. Então começa a ficar duro, gente. Que vocês vão ver que acho que eu fiz ela esses dias mesmo. Não, eu fiz ela esses dias mesmo. Acho que foi semana passada. 3 semanas já que eu fiz ela. Hoje é dia 31 de dezembro. Hoje é dia 31 de janeiro. Se vocês estão ansiosa pra volta às aulas, deixe seu like, gente. Que eu não tô nada ansiosa. Mas quando começar a minha volta à aula, eu vou mostrar a roupa que eu vou usar. Outro dia de aula. Meio dia de aula. Só, gente, eu vou não sei, gente. Eu vou de calça ou de alguma coisa. Eu acho que eu vou de calça, que eu não quero. Nossa escola, gente, ela permite sem uniforme, de bermuda. Não precisa de calça e com o uniforme dela todo dia. Não, isso não, gente. O máximo que tem que fazer todo dia é com roupa comportada, não com shortinho curto, essas coisas assim. Agora o resto pode ir. Sem cropped também, né? Pronto, gente, já ativei slime. Assim que ficou ainda não, gente. Preciso do... mais. Gente, olha, ficou mais igual. Gente, ela é da Cricut, ó. Ai, gente, não deu gás, não.
Tá grudando tudo na minha mão, gente. Olha a minha mão. Cheia de pasta de dente. Não foi a pasta de dente que ajudou, gente. Foi a água. Esse inventário já te jogar meu slime fora há muito tempo. E, gente, se o seu slime ficar duro, a gente vai tentar aqui agora, gente, que me deu uma desculpa. Se o seu slime ficar duro, gente, não joga lá fora. Não joga lá fora, gente. Usa essa receitinha. E, gente, guarda essa receitinha, gente. Todo dia que o seu slime ficar duro, você vem aqui no meu canal, que eu vou ensinar vocês, né, gente? Eu, gente, amo slime. Amo slime. Você não sabe o quanto que eu gosto de slime, gente. Olha, e ativou. Ainda não. Agora, gente, o resto de água ativa. A gente vai usar mais, né, gente? Olha o cricket, ó. Se vocês gostaram, ó, vou jogar isso de água. Se vocês gostaram da receita, gente, curte o vídeo e se inscreva aqui no meu canal. Seria muito vídeo. Eu vou mostrar você. Se você for assim, eu me quero ligar, você vai ver diversão, vai ver com amigas. Gente, eu amo brincar de slime, sério, gente. Isso aqui é pequenininha, gente. Um dia eu vou fazer slime gigante. Só que quando eu tiver grande, né, uns 12, 11 anos por aí, eu já faço. Gente, eu tô com 10 anos, hoje é 2024, né? Desses 11, 2024 e 2024 eu faço 11, 2025 eu faço 12, 2026 eu faço 16, quer dizer, eu faço 16, eu faço 13. Não, gente, vai ser melhor do que tava duro, né? Não, isso aqui, gente, que isso fica muito mole, gente. Que isso aqui não tá igual que tava ainda. Tava ainda, gente, era muito mais engraçado, sério. Gente, é muito bom. Então, gente, vocês gostaram do resultado que ficou slime de antes para agora? Comente muito e curte muito para dar certo. Olha aqui, gente. Muito bom. Muito super bom. Eu amo isso, gente. Tchauzinho. Até um coraçãozinho. E se você, gente, tem uma amiga que gosta muito de slime, já marque muito ela nesse vídeo para ela ver esse vídeo. Então, fica com um beijinho meu, gente. Olha, gente. Tchauzinho. Até o próximo.